Um incêndio de grandes proporções consumiu uma extensa área de mata na região do córrego João Dias, localizada na área central de Aquirauana, nesta segunda-feira. O fogo se espalhou rapidamente devido aos fortes ventos e à vegetação seca e atingiu o muro da casa histórica que pertenceu ao ex-presidente da República, José Fragelli, uma figura importante na política brasileira. Os bombeiros foram acionados rapidamente e trabalharam na contenção das chamas, com o apoio do Exército Brasileiro, do 9º Batalhão de Engenharia e Combate Carlos Camisão e também da Prefeitura de Aquidauana. Não houve registro de feridos.